décima reunião extraordinária da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável da quarta sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofícios da senhora Ludmila Espanhol, da Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, prestando informações relativas aos requerimentos número 10.128, 10.141 e 11.070. Da senhora Ana Paula Costa Val, da Secretaria de Estado de Meio Ambiente, prestando informações relativas aos requerimentos número 10.772, 11.072, 11.073 e 11.074. E Renata Batista Oliveira, do Instituto Mineiro de Gestão das Águas, prestando informações relativas ao requerimento número 11.071. Ofício do senhor Luiz Gonzaga Rezende, do Instituto Estadual de Florestas, prestando informações relativas ao requerimento 10.773 e 10.774 de 2022. Do senhor Renato Brandão, da Fundação Estadual de Meio Ambiente, prestando informações relativas ao requerimento 10.775 de 2022. E o Deu de Souza Júnior, da gerente da Vale, prestando informações relativas ao requerimento número 11.067 de 2022, e do senhor Márcio Antônio de Santos, presidente da Câmara Municipal de Matozinhos, encaminhando o relatório final da CPI de apuração da poluição atmosférica por material particular emitida por fontes poluentes fabris instalados no município. E ainda em meios recebidos através do Fale com as Comissões, o senhor Antônio Lucas Dourado, do Vale de Jequitinhonha, denunciando que a barragem do rio Setubal está provocando a morte do rio e, junto dele, da população ribeirinha. Do senhor Carlos Antônio de Souza Gomides, denunciando que a Tamisa está transformando a Serra do Curral em lixeira. E Wanderson Ramon, da Vargem Bento da Costa, questionando o acordo da Vale, pois a população local ainda aguarda as obras de asfaltamento da rodovia MG-060. Este presidente acusa esse membro do projeto de lei número 2189 de 2020, no segundo turno, do qual designou como relator o deputado Gustavo Santana, e projeto de lei número 3116 de 2021, no primeiro turno, do qual avocou a relatoria. Presente também nosso querido ilustre deputado Mauro Tramonte. Passa a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Retirado de pauta o PL 1978, sobre a mesa, requerimento de retirado de pauta do PL 1978-2015, de autoria do deputado Oswaldo Lopes. Como votam os deputados? Deputado Gil Pereira. Sim. Deputado Oswaldo Lopes. Eu voto sim. Deputado Noraldino Júnior, vota sim. A autoria do deputado Dirceu Ribeiro. Projeto de lei número 172 de 2015. Que dispõe sobre a exibição de filmes em todas as salas de cinema do Estado, que versam sobre as consequências do aquecimento global e a importância da defesa do meio ambiente. Autoria, deputado Inácio Franco, relator, deputado Oswaldo Lopes. Eu indago ao relator se está em condições de fazer a leitura da relatoria. Sou sim, presidente. Passo a palavra ao deputado Oswaldo Lopes. De autoria do deputado Inácio Franco, o projeto de lei número 172/2015 dispõe sobre a exibição em todas as salas de cinemas do Estado de filmes que versam sobre as consequências do aquecimento global e a importância da defesa do meio ambiente. Aprovado no primeiro turno na forma do substitutivo número 2, vem agora o projeto a esta comissão para dela receber parecer para o segundo turno nos termos do artigo 189, combinado com o artigo 102, oitavo do Regimento Interno. Em anexo, segue a redação do vencido, que é parte desse parecer. Fundamentação. O
projeto de lei em análise determina que o Estado produza e distribua filmes educativos sobre as consequências das mudanças climáticas e sobre a importância da preservação do meio ambiente. De acordo com o projeto, os filmes seriam exibidos nas salas de cinemas no início de cada sessão e descumprimento da determinação ensejaria pena de multa ao infrator. O vencido em primeiro turno traz os aprimoramentos propostos pela Comissão de Constituição e Justiça, que entendeu ser mais adequado incluir a matéria na Lei número 15.441 de 2005, que trata da educação ambiental e também os aperfeiçoamentos dessa Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, que adequam as expressões utilizadas pela comissão antecedente àquelas usuais no contexto das políticas públicas ambientais. Reforçamos que a matéria tratada na proposição é relevante e pertinente à situação atual de avanço das mudanças climáticas e de preocupação com a preservação do meio ambiente para as atuais e futuras gerações. Cada vez mais as políticas públicas necessitam implementar ações e projetos voltados para a economia de baixo carbono, bem como o enfrentamento dos efeitos decorrentes das alterações do clima. E tal como tratado no primeiro turno, a proposta consiste em um incremento para a promoção da educação ambiental e da conscientização pública acerca do tema. Assim, diante da ausência de fatos supervenientes que justifiquem nova abordagem do assunto, mantemos o nosso posicionamento adotado no primeiro turno. Conclusão, ante o exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 172/2015 no segundo turno, na forma do vencido do primeiro turno. Em discussão, não oradores inscritos, em votação, em votação parecer, deputado Oswaldo Lopes. Os deputados que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei número 5.285 de 2018, que dispõe sobre o acesso público aos dados de monitoramento de qualidade do ar, da água e do solo, bem como de vetores. Autoria, deputado Jean Freire, relator, deputado Noraldino Júnior. De autoria, deputado Jean Freire, proposição em epígrafe dispõe sobre o acesso público dos dados de monitoramento da qualidade de ar, do ar, da água e do solo, bem como de vetores. O projeto em análise obriga os órgãos e as entidades da administração pública do Estado a garantir o acesso público aos resultados do monitoramento da qualidade do ar, da água e do solo, bem como de vetores, e a fornecer as informações ambientais que estejam sob sua guarda, nos termos que detalha. Na oportunidade da aprovação do parecer do primeiro turno sobre matéria, a análise apresentada por essa comissão reconhece que, em que pese o consistente aparato legal que determina o acesso público a documentos e informações, na prática, persiste a necessidade de se promover a efetiva aplicação deste direito fundamental. Assim, reiteramos nosso entendimento anterior de especificar as informações sobre qualidade ambiental que devem ser disponibilizadas para o acesso público, por meio de alteração da Lei número 15.971 de 2006, que assegura o acesso a informações básicas sobre o meio ambiente. Como não ocorreram fatos novos que justifiquem a alteração do conteúdo da nossa avaliação anterior, somos pela manutenção do texto aprovado em plenário no primeiro turno. Em discussão, parecer. Encerrada a discussão, em votação, os deputados concordam com a maneira como estão. Aprovado. Projeto de Lei número 833 de 2019. Autoria, deputado Arlen Santiago, relator, deputado Noraldino Júnior. Projeto de lei que altera a Lei número 13.199, de 20 de janeiro de 1999, que dispõe sobre a política estadual de recursos hídricos da outras providências. O projeto de lei sobre análise pretende acrescentar dispositivos ao artigo 40 da Lei número 13.199, de 1999, que dispõe sobre a política estadual de recursos hídricos, notadamente para atribuir à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável competência para conceder outorga para perfuração de poço artesiano em até 60 dias contados a partir da data da sua solicitação, bem como para tornar automática essa outorga caso o referido prazo seja ultrapassado. Por ocasião do primeiro turno, a Comissão de Constituição e Justiça identificou que a proposição padecia de vício de iniciativa, uma vez que pretende
alterar competências legais de órgãos e entidades do Poder Executivo. Assim, apresentou o substitutivo número 1, que, além de sanar os vícios identificados, incorporou emenda de autoria do deputado Guilherme da Cunha, aprovada durante a discussão da matéria naquela comissão, para limitar a autorização pretendida pelo projeto aos agricultores familiares e restringir o volume passível de utilização após decurso de prazo àquele considerado insignificante nos termos da legislação atual, a saber, 10 metros cúbicos dia, 10 mil litros de água dia, até que sobrevenha a análise pertinente. Por sua vez, essa Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável apresentou o substitutivo número 2, que acolheu as modificações colocadas pela comissão antecedente, bem como incorporou sugestão encaminhada pela Secretaria de Estado de Meio Ambiente em resposta à diligência publicada no Diário Legislativo número 13, datada do dia 13/5/2021. Na ocasião, o órgão propôs aumentar de 60 para 90 dias o prazo a partir do qual, no caso de outorga para extração de água subterrânea, o requerente, agricultor familiar, poderá extrair quantidade de água não superior a 10 metros cúbicos dia, até que sobrevenha a manifestação do órgão ou entidade competente. Cumpre esclarecer que a referida vazão configura atualmente o uso insignificante de água que independe de outorga do direito de uso, estando sujeito apenas a cadastramento nos termos da deliberação normativa do Conselho Estadual de Recursos Hídricos número 09, de 16 de junho de 2004. Como não ocorreram fatos novos que justifiquem a alteração da nossa avaliação anterior, somos pela manutenção do texto aprovado em plenário no primeiro turno. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos. Em votação, os deputados que concordam permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei número 2189 de 2020, que proíbe o acorrentamento de animais domésticos do Estado e dá outras providências. Passo a presidência ao deputado Gil Pereira. Relator, deputado Gustavo Santana, redistribuindo para o deputado Oswaldo Lopes. Dando continuidade à primeira fase da ordem do dia, anuncio o projeto de lei 2189, em segundo turno, de autoria do deputado Noraldino Júnior, que proíbe o acorrentamento de animais domésticos no Estado e dá outras providências. Indago ao deputado Oswaldo se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, presidente. Com a palavra o relator Oswaldo Lopes. De autoria do deputado Noraldino Júnior, o projeto de lei em epígrafe proíbe o acorrentamento de animais domésticos no Estado e dá outras providências. Aprovado no primeiro turno na forma do substitutivo número 1, vem agora o projeto a esta comissão para dela receber parecer para o segundo turno nos termos do artigo 189, combinado com o artigo 102, oitavo do regimento interno. Segue anexo a redação do vencido, que é parte desse parecer. O projeto de lei sob análise pretende proibir o acorrentamento de animais domésticos no Estado. Para tanto, prevê sanções como multa, apreensão dos animais e cassação da eficácia da inscrição do cadastro de contribuintes no imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestações de serviço de transporte interestadual e intermunicipal de comunicação, que é o ICMS, em se tratando de pessoa jurídica. Por ocasião do primeiro turno, a Comissão de Constituição e Justiça entendeu mais adequado inserir a conduta de restrição da liberdade de locomoção do animal na Lei nº 22.231, de 20 de julho de 2016, que dispõe sobre a definição de maus-tratos contra animais no Estado e dá outras providências. Considerou que tal diploma já veda outras condutas lesivas aos animais, caracterizando-as como maus-tratos, não se justificando uma norma específica para coibir o caso do seu acorrentamento, razão pelo qual apresentou o substitutivo número 1. Por sua vez, essa Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável entendeu pela aprovação da proposição na forma original. No entanto, o plenário aprovou o projeto na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Agora, ao reexaminar a matéria, entendemos que, conforme aprovado em primeiro turno, não há necessidade de edição de norma que se ocupe exclusivamente do acorrentamento de animais. Isso porque a Lei número 22.231 de 2016 já disciplina os maus-tratos contra animais no Estado e prevê punições para quem infringir as determinações legais. Concordamos com o texto do vencido, que inclui
incluiu na supracitada lei o caso específico do acorrentamento no rol de condutas que configuram maus-trato contra animais. Porém, propomos uma redação diferente daquela aprovada no primeiro turno ao inciso acrescentado no seu artigo 1º como forma de resguardar o uso de coleira e de guia quando for necessário e recomendado. Conclusão, pelo exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2189/2020 no segundo turno, na forma do substitutivo número 1 ao vencido em primeiro turno, a seguir redigido. Em discussão, em votação. Os deputados concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Devolvo a presidência para o deputado Noraldino. Obrigado, deputado Oswaldo Lopes, deputado Gil Pereira, deputado Beatriz, pelo apoio a esse importante projeto. Deputado Oswaldo Lopes, que é um grande parceiro e sempre um grande lutador junto conosco pela defesa dos animais no estado de Minas Gerais, e autor de vários projetos, como em todas as reuniões aqui presentes nessa comissão. Deputado Oswaldo Lopes, fica aqui o nosso reconhecimento, nosso agradecimento a esse grande apoio, um apoio mútuo que nós realizamos nessa Casa Legislativa em prol dos animais. Agradeço aí esse apoio constante de Vossa Excelência a todos esses projetos. Projeto de lei número 2896/2021, que concede a Congonhas do Norte o título de capital mineira das Cachoeiras. Autoria, deputado Douglas Melo, relator, deputado Leandro Genaro. Avoco para mim a relatoria. Requerimento, o deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei número 2896/2021, de autoria do deputado Douglas Melo, concede a Congonhas do Norte o título de capital mineira das Cachoeiras, requer a Vossas Excelências, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição baixada em diligência à Secretaria de Estado de Cultura e Turismo, para que o órgão se manifeste acerca da pertinência de se conferir o referido título àquele município. Em votação ao requerimento, os deputados concordam e permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei número 1978/2015, primeiro turno, que institui a política estadual de incentivo à implantação de barraginhas ou bacia de captação de águas pluviais. Esse projeto foi retirado de pauta. Projeto de lei número 4.431/2017, que dispõe sobre as regras e procedimentos para o licenciamento ambiental da aquicultura no estado e da outras providências. Autor, deputado Alencar da Silveira Júnior. Relator, deputado Oswaldo Lopes. Passo ao deputado Oswaldo Lopes para fazer a leitura de sua relatoria. De autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior, a proposição em epígrafe dispõe sobre as regras e os procedimentos para o licenciamento ambiental da aquicultura do Estado e da outras providências. A matéria foi distribuída às comissões de Constituição, Justiça, de Meio Ambiente, Desenvolvimento Sustentável, de Agropecuária e Agroindústria. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Cabe agora a essa comissão analisar o mérito da proposição nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, 8º do Regimento Interno. O projeto em tela pretende regular o licenciamento ambiental e demais enquadramentos da gestão pública sobre a atividade de aquicultura do Estado. A atividade consiste na reprodução e no cultivo ou na criação de organismos aquáticos, plantas ou animais em ambiente aquático controlado ou semicontrolado, como, por exemplo, a criação de peixes em lagos, tanques, rios ou mar. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça abordou em detalhes o conteúdo da proposição original, em especial o caráter tipicamente regulamentar de diversos dispositivos. Em síntese, o parecer demonstra que tais objetos devem ser tratados como de fato já o são, por normas infralegais. De fato, o licenciamento ambiental no Estado tem seus modelos, estrutura institucional e tipos definidos na legislação estadual.
A definição de critérios técnicos de classificação e avaliação de impacto de empreendimentos é definida por meio de normas aprovadas pelo Conselho Estadual de Política Ambiental, o COPAM. A CCJ apontou ainda que alguns comandos propostos extrapolam os limites de competência estadual, razão pela qual conflitam com as atribuições de outras esferas de poder. Oportunamente, a comissão que nos precedeu neste processo legislativo reconheceu ainda a Lei nº 14.181 de 2002, que dispõe sobre política de proteção em fauna e a flora aquáticas de desenvolvimento da pesca e da aquicultura, como a norma em que se parametriza o tratamento ambiental a ser dispensado à atividade de piscicultura e mais amplamente à aquicultura. Tratou-se, portanto, de avaliar, entre os objetos propostos na forma original, quais poderiam trazer inovações para a lei existente de forma a aprimorar os cuidados ambientais e promover a prevenção de impacto sobre o meio ambiente, especificamente a fauna aquática, eventualmente decorrente dessa atividade econômica. Pode destacar-se, entre os comandos acrescidos, a mencionada legislação conhecida como a Lei da Pesca e Aquicultura, atualização do conceito de aquicultura como cultivo ou criação de organismos cujo ciclo de vida ocorre total ou parcialmente em meio aquático, a dispensa do licenciamento ambiental para empreendimentos de pequeno porte, a admissão do processo único de licenciamento ambiental para empreendimentos de pequeno porte como atividade similares localizados em uma mesma região adensada, a referência ao licenciamento ambiental de parques aquícolas em processo administrativo único para todas as áreas aquícolas, a previsão de adoção de medidas de prevenção e controle de fuga das espécies aquáticas cultivadas de um plano de desativação e recuperação das áreas utilizadas para aquicultura pelo empreendedor. Por fim, o parecer do CCJ se refere à recente realocação da atribuição de formular e executar as políticas públicas relativas ao desenvolvimento e ao controle de aquicultura, conferida expressamente à Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, CEAPA, pela Lei nº 23.304/2019, que estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo do Estado. Com essa medida, ficaram sob a coordenação da Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, SEMAD, a regularização, a fiscalização ambiental da aquicultura, como de resto de todas as atividades econômicas, sejam elas agrícolas ou industriais. Nesse dia, passam o substitutivo apresentado dispõe adequadamente que a produção, a exploração e comercialização e a industrialização de produtos da agricultura sejam reguladas pelo órgão responsável pela política agrícola do Estado, ou seja, a CEAPA. Porém, propõe ainda a revogação do artigo 29 da Lei 14.181 de 2002, eliminando as referências estruturas institucionais não mais existentes. No que toca ao mérito ambiental, cumpre ressaltar que, em consonância com suas novas atribuições, a SEMAG lançou recentemente o sistema de serviço de cadastros de registro de categorias da fauna aquática, o REC, e compartilhará os dados de agricultores com a CEAPA. O novo sistema acumulará dados cadastrais de pessoas físicas e jurídicas que exercem atividades de agricultura e de comércio, industrialização de pescado e petrechos de pesca, conforme determinação da Lei 14.181 de 2002. O REC compõe o rol de sistemas informatizados do Portal de Serviços do Sistema Estadual de Meio Ambiente, Ecossistemas, e segue regulamento publicado pelo Instituto Estadual de Florestas, IEF, por meio de portarias IEF número 100 e número 101 de 16 de setembro de 2020. Essas informações deverão ser utilizadas pela SEMAD nas ações de fiscalização e controle ambiental das atividades de pesca e aquicultura, além de simultaneamente subsidiar a formulação e execução de políticas públicas relativas ao desenvolvimento e ao controle sanitário da aquicultura no âmbito da política agrícola sob coordenação da CEAPA. Avaliamos, portanto, que a proposição na forma aprovada na CCJ está alinhada com a política ambiental mineira. Não obstante, por conta da necessidade de adequação de legislação estadual à nova alocação de responsabilidade pelas políticas públicas voltadas para a agricultura, entendemos ser necessária uma avaliação profunda da Comissão de Agropecuária e Agroindústria, próxima a analisar essa proposição quanto às diretrizes agrícolas que devem orientar a atuação do Estado de regulação e no fomento desse setor. Pelo exposto, opinamos pela aprovação do PL 4.331/2017 na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Encerra a discussão. Em votação, os deputados concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei número 5.440, de 2018, que altera a lei número 21.972, de 21 de janeiro de 2016, que dispõe sobre o Sistema Estadual de Meio Ambiente, Recursos Hídricos e da Outras Providências. Autoria, deputado Luiz Humberto Carneiro, relator, deputado Noraldino Júnior. A proposição em exame visa alterar o artigo 21 da Lei número 21.972, de 2016, que dispõe sobre o Sistema Estadual de Meio Ambiente e Recursos Hídricos, SISEMA, basicamente pretende reduzir os prazos de análise dos licenciamentos ambientais. Segundo a Lei número 21.972, de 2016, o prazo máximo para esse tipo de análise é de 6 meses, exceto nos casos em que se exige a elaboração de estudo de impacto ambiental e relatório de impacto ambiental e a RIMA.
quando passa para 12 meses. A proposição em exame altera esses períodos para 60 e 120 dias, respectivamente. Prevê ainda o estabelecimento do prazo de 60 dias para a manifestação dos órgãos ou entidades intervenientes que não fazem parte do SISEMA no processo de licenciamento ambiental, bem como estabelece o caráter não vinculante dessas intervenções. A Comissão de Constituição e Justiça não encontrou empecilho quanto à iniciativa parlamentar para deflagrar a matéria, nem quanto à competência legislativa sobre o tema. Observou, entretanto, que a Lei nº 21.978 de 2006 reproduz prazos determinados em normas gerais federais, que não poderiam ser contrariados pela legislação estadual, como se propõe. Do mesmo modo, ressaltou que os órgãos e as entidades intervenientes nos processos de licenciamento ambiental podem interagir e muitas vezes realmente o fazem. A administração pública federal, razão pela qual não seria possível vinculá-los por lei estadual. Assim, a comissão apresentou o substitutivo número 1, a fim de adaptar o texto original às normas federais existentes, bem como para acrescentar parágrafo ao artigo 27 da Lei nº 21.972, de 2016, determinando que a ausência de manifestação de órgão ou entidade interveniente no prazo estabelecido em regulamento não prejudicará o processo de licenciamento ou a licença concedida, tampouco as ações de competência dos referidos órgãos e entidades relativas ao empreendimento. Com relação ao mérito, cumpre-se observar que a proposta é questionável, sobretudo diante da exiguidade dos prazos propostos, tendo em vista a complexidade dos processos a serem examinados e a estrutura deficiente dos órgãos licenciadores, principalmente em termos de recursos humanos. São condições que não contribuem para a análise ambiental seja feita de maneira mais célere. Lembramos que a proposição também dispõe sobre a redução do papel dos órgãos intervenientes ao conferir-lhes prazo reduzido para intervenções no processo de licenciamento e ao atribuir caráter meramente consultivo às suas manifestações. Há que se destacar que o Decreto nº 47.383 de 2018, que regulamenta a Lei nº 21.972 de 2016, em seu artigo 26, já determina que a manifestação desses órgãos não se dá de forma vinculante. Além disso, inversamente ao que o projeto propõe, ressaltamos que a participação de órgãos técnicos nesse tipo de procedimento, como Comitê de Bacias Hidrográficas, órgãos gestores de unidade de conservação, conselhos estaduais e municipais de meio ambiente, defesa civil, etc., inclusive com poderes deliberativos, deve ser estimulada por meio de prestigiar a multidisciplinaridade de se prevenir desastres e calamidades públicas por meio de inclusão de medidas mais seguras e eficientes para a proteção do meio ambiente. Assim, em que pese o nobre objetivo do autor de dar maior celeridade aos processos de licenciamento, a proposição sacrifica em demasia a proteção ao meio ambiente. Se aprovada em sua forma original, o projeto pode contribuir para decisões precipitadas sobre o tema, calçada em informações superficiais e insuficientes, podendo gerar graves riscos ambientais em clara violação aos princípios da prevenção, riscos conhecidos, e da precaução, riscos incertos quanto à ocorrência e à dimensão dos impactos. Ademais, é importante lembrar que proposição semelhante tramitou nessa casa legislativa passada. Trata-se do projeto de lei número 1454 de 2015, convertido na Lei 24.200 de 2018, que foi vetada pelo governador. A norma estabelecia que o prazo para atendimento às solicitações para realização de atividades que dependessem de autorização, outorga e licenciamento ambiental prévios seria de 90 dias contados da data do seu protocolo. Fim desse período, não havendo manifestação sobre o pedido, o interessado poderia iniciar atividade objeto da solicitação, ficando sujeito a posterior avaliação por parte do órgão fiscalizador para adequações quando necessárias. Ou seja, a proposta anterior, eu queria lembrar a todos os membros dessa comissão, foi uma proposta muito debatida no plenário, onde este presidente se manifestou claramente e insistentemente contrário a essa proposta, a esse projeto anterior, que além de inconstitucional, era uma grande afronta ao meio ambiente. Propunha esse projeto anterior que, apresentado o processo ambiental, protocolado o processo ambiental, aquele empreendedor teria o prazo de 90 dias
O Estado teria o prazo de 90 dias, deputados, para que o processo fosse apreciado. Em 90 dias, com a estrutura que o Estado tem, ele nunca teria condições de apreciar nenhum processo. Ademais, todos os processos carecem de pareceres e de manifestações de outros órgãos, inclusive órgãos federais, o que demonstra clara inconstitucionalidade desse projeto. Mesmo assim, a insistência desse projeto para que ele fosse apreciado. E depois nós tivemos aí uma forte luta para que ele fosse vetado e nós tivéssemos aí o cancelamento dessa proposta. Instalada a se manifestar na ocasião, a Advocacia Geral do Estado justificou o veto total da matéria sob o fundamento de que a lei contrariava a legislação estadual vigente, uma vez que possibilitava o início das atividades sem autorização. Ou seja, a lei propunha que as atividades que não tivesse a decisão em 90 dias, a lei daria autorização ao empreendedor a qualquer tipo de empreendimento para o início das suas atividades. Ou seja, o dano ambiental irreversível estaria instalado no estado de Minas Gerais. Uma vez que possibilitado o início das atividades sem autorização, outorga e licenciamento prévio. Do mesmo modo, a Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, SEMAD, corroborou o veto total com base no argumento em que a norma gerava um conflito normativo no âmbito estadual, sobretudo no que tangia a legislação que disciplinava o licenciamento ambiental. Dessa forma, o texto, tal como tinha sido aprovado, poderia gerar insegurança e riscos às atividades envolvidas. Cumpre-nos salientar ainda que o Decreto de Lei número 47.383 de 2018, que regulamentou a Lei número 21.972 de 2016, dispõe em seu artigo 25 que o decurso de prazo de licenciamento sem a emissão de licença ambiental não implica emissão tácita nem autoriza a prática de ato que dela dependa ou decorra. Fica explícita nesse ponto a preocupação com o princípio da precaução, já mencionado, por meio do qual o poder público não pode se eximir de tomar decisões em favor da proteção ambiental em um contexto de incerteza de impactos que podem ser gerados por determinada atividade. Dessa forma, embora o licenciamento ambiental possa ser eventualmente considerado moroso e burocrático, entendemos as seguintes providências podem contribuir para que o processo seja mais eficiente e sério. Fortalecimento dos órgãos ambientais licenciadores, investimento em mão de obra qualificada, informatização dos procedimentos, promoção de parcerias entre entes federativos e contribuição para maior participação do público nos casos em que ela seja afetada. Por fim, cumpre informar que em 11/6/2021, a proposição foi baixada em diligência à SEMAD para que o órgão informasse sobre a viabilidade e a pertinência da proposta. Em 6/10/2022, a SEMAD encaminhou a essa casa sua resposta, contendo a análise do projeto de lei número 5.440 de 2018, na forma do substitutivo número 1. Neste documento, a SEMAD esclareceu que, nos termos do decreto número 47.383 de 2018, após o prazo de 120 dias para a manifestação dos órgãos e entidades intervenientes, o processo de licenciamento ambiental terá continuidade e será concluído. No entanto, a licença ambiental emitida não produzirá efeitos até que o empreendedor obtenha a referida manifestação, o que deverá estar expresso no certificado de licença. Isso é óbvio, gente. Não tem como um projeto de lei dessa Casa Legislativa, através de uma proposta de nós, deputados, retirar a exigência de um documento ou de uma manifestação de outro órgão que não seja o órgão do Estado. Se o órgão do Estado, o órgão federal ou outros órgãos que são responsáveis pela emissão desses pareceres não se manifestarem, fica comprometido, sim, o licenciamento ambiental de qualquer atividade. Nós não podemos, em hipótese nenhuma, determinar aqui, através de lei, que nós possamos retirar uma obrigação exigida em lei que estabelece o regulamento em relação ao processo de licenciamento ambiental. Por outro lado, o projeto de lei número 5.440 de 2018, na forma número 1, determina que a ausência de manifestação de órgão ou entidade interveniente não prejudicará o processo de licenciamento ou a licença concedida. Nesse contexto, a SEMAD esclarece que a emissão de licenças ambientais com produção de efeitos e sem manifestação dos órgãos e entidades intervenientes pode gerar impactos não autorizados em terras indígenas e quilombolas.
em bem cultural acautelado, em zona de proteção de aeródromo, em área de proteção ambiental municipal e naquela onde ocorra a necessidade de remoção de população atingida, dentre outros. Segundo o órgão, isso pode gerar insegurança jurídica para o Estado de Minas Gerais, para os servidores públicos e para os próprios empreendedores, já que eventuais problemas gerados por uma licença emitida dessa forma podem acarretar imputações criminais, civis e administrativas, inclusive com a necessidade de reparação de dano. Por essa razão, a SEMAD sugere adequar o texto do substitutivo número 1 ao que já é previsto no decreto número 47.383 de 2018, para que a emissão de licença ambiental não produza efeitos até que o empreendedor obtenha a manifestação dos órgãos ou entidades públicas intervenientes. Consideradas as alterações trazidas ao processo legislativo por meio da resposta e a diligência e as ressalvas levantadas à proposição pela nossa análise, julgamos ser adequada a apresentação de novo substitutivo nos termos sugeridos pela SEMAD. Conclusão. Em face do exposto, somos pela aprovação do PL número 5.440 de 2018, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 2 a seguir redigido. Substitutivo número 2. Acrescenta-se ao artigo 27 da Lei número 21.962 de 21 de janeiro de 2016, que dispõe sobre o Sistema Estadual de Meio Ambiente e Recursos Hídricos e da outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo número 1. Fica acrescidos ao artigo 27 da Lei número 21.972 de 21 de janeiro de 2016, os seguintes parágrafos 4º e 5º. Artigo 27. A ausência de manifestação de órgão ou entidade a que se refere o caput no prazo estabelecido em regulamento não prejudicará a continuidade do processo de licenciamento e a eventual emissão de licença ambiental. Artigo 5º. A licença ambiental ao que se refere o artigo 4º não produzirá efeitos até que o empreendedor obtenha a manifestação dos órgãos ou entidades públicos a que se refere o caput, o que deverá estar expresso no certificado da licença. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, parecer? Para discutir, presidente. Para discutir, deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, bom dia. Bom dia ao deputado também Gil Pereira, deputado Oswaldo Lopes, deputado Mauro Tramonte, que nos acompanha remotamente. Me parece, presidente, que eu já, nesse momento, componho o quórum da comissão. Então, meu primeiro pedido, a Vossa Excelência, eu estou pedindo vistas do parecer para que nós possamos analisar detidamente. Me parece que a intenção de Vossa Excelência é realizar nova reunião na próxima semana, então a gente tem condições de uma análise mais detida. Mas eu quero também aproveitar o momento da discussão. Presidente, eu estou em atividades da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia nesse momento, as atividades estão suspensas, mas eu vim aqui à comissão fazer um pedido à Vossa Excelência. Eu recentemente fiz um debate no plenário. Acho muito grave as denúncias que foram tornadas públicas. Às vezes não tem tanto impacto, porque o período eleitoral nos consome, né? Com debates muitas vezes menos aprofundados. Mas eu achei muito grave a denúncia de que autuações feitas contra a continuidade da mineração na Serra do Curral, feita pela Gucci, tiveram uma interferência política dentro da SEMAD. Né? A denúncia consta, no primeiro semestre, técnicos da SEMAD teriam autuado a mineradora Gucci por claramente estarem operando em área de preservação da Serra do Curral. Essa autuação foi questionada internamente na SEMAD, com reunião que teria acontecido na cidade administrativa, e essa autuação ou multa foi cancelada por cargo comissionado indicado pelo governo Zema. Primeira questão que me chamou muito a atenção, ou seja, o governo Zema teria tido acesso a relatório técnico no primeiro semestre desse ano, onde os técnicos da SEMAD que fizeram o relatório identificaram que havia mineração irregular na Serra do Curral. E mesmo com esse relatório técnico, a decisão política foi cancelar a autuação. Me espantou mais ainda, porque a pessoa que fez toda essa operação política de favorecimento à Gucci foi o indicado da SEMAD, veja bem, deputado Gil Pereira,
Veja bem, deputado Oswaldo Lopes e deputado Noraldino, foi a pessoa indicada pela SEMAD que me acompanhou numa visita técnica da Comissão de Administração Pública, lá quando nós fomos fazer a vistoria, a fiscalização das ações da mineradora Guti. É, requerimento de minha autoria na Comissão de Administração Pública, eu solicitei, né, o convite à SEMAD para o acompanhamento. Quando nós chegamos lá, foi mais espantoso ainda, a gente tem esse vídeo. Estávamos eu, autora do requerimento, deputada Ana Paula Siqueira, vereadora Duda e vereadora Bela. Estávamos nós quatro parlamentares na porta da mineradora que estava trancada no cadeado. Quando veio o suposto, né, porque a gente não sabe se é isso mesmo, o suposto representante da GUT, que se dizia advogado, nos negou o acesso. Mas ao a pessoa da SEMAD, não. Charles, como vai? Você quer entrar? Você pode. As parlamentares, no uso institucional e constitucional da sua função, a Guti não autorizou entrar. Mas a pessoa da SEMAD foi tratada com uma informalidade, e me desculpe a franqueza, uma intimidade que espantou a todos que estavam ali. E evidente que o representante da SEMAD, eu vejo agora a evidência agora, né? Agora que eu entendi porque que ele declinou. Ele declinou do convite e não entrou nas dependências da GUT. Então, é a mesma pessoa que está denunciada como quem chamou uma reunião na cidade administrativa e como quem cancelou a autuação. Alguém vai dizer, mas ele foi exonerado depois. Não me interessa. Não me interessa. Me interessa que dentro da SEMAD aconteceu um processo. Primeiro, aconteceu uma situação de que sabiam de que a mineração estava acontecendo em área protegida. Então, por isso, presidente e demais colegas, eu gostaria de solicitar que, no momento adequado, né, quando for a votação de terceira fase, os requerimentos que eu protocolei pudessem ser analisados pelos senhores, né? São três requerimentos. O primeiro é um requerimento de audiência pública, para que nós façamos o debate dessa situação, convocando o Charles Soares de Souza, que agora, né, é ex-superintendente regional de meio ambiente da Supran Central Metropolitana, responsável pela fiscalização ambiental na capital e cidades do entorno, com a finalidade de obter explicações sobre denúncias de suas ligações com as mineradoras, porque isso também está denunciado, bem como denúncia de que ele teria atuado para beneficiar o empreendimento da mineradora Guti, que opera na Serra do Curral. Eu fiz por convocação, presidente, porque eu estou com uma situação lá em cima, de que convite o governo não atende. Veja, lá em cima eu estou com uma audiência, lá em cima eu quero dizer, gente, na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, com uma audiência suspensa, que vai debater um projeto de lei, simples. O governo mandou um projeto de lei para cá, extinguindo quase 6 mil cargos da educação básica. A gente convidou a gente convidou a Secretaria de Estado da Educação e a CEPLAG. Daquele universo infinito de cargos comissionados, eles não conseguiram uma pessoa para vir. Eu vou fazer uma audiência, porque eu vou fazer, vou subir agora e vou dar continuidade, sem o governo, que chamado a prestar esclarecimentos, um projeto que o governo tratou com simplicidade. Quer dizer, esclarecimento de um projeto de lei. O governo não compareceu. Então, por isso que o meu pedido é de convocação. Vossas Excelências analisem o melhor procedimento, porque eu não acho que isso tem que ficar para a próxima legislatura. Eu acho que esse indivíduo tem que vir aqui prestar esclarecimentos nesta legislatura. Denúncia gravíssima. A sociedade, tenho certeza, que quer esclarecimento sobre como tudo isso aconteceu e a gente fazendo luta em defesa da Serra do Curral. Não adianta hashtag somos todos Serra do Curral, sendo que as coisas acontecem e o Poder Legislativo não faz a sua fiscalização. O segundo requerimento, presidente, já protocolado, é um pedido de informações. Informações à SEMAD, que ela nos informe sobre os motivos do cancelamento dos autos de infração contra a mineradora GUT, aplicado à empresa por conta da extração ilegal de minério de ferro em uma área protegida da Serra do Curral. E o terceiro requerimento, também a secretaria, a SEMAD, né? Pedido de informações. Eu quero, como parlamentar, imagino que todos nós queremos, quem não quer?
a cópia integral do relatório elaborado pelo Corpo Técnico da SEMAD, relatório este, que comprovaria, por meio de georreferenciamento, que a GUT estava operando numa área protegida da Serra do Curral. Esse relatório foi feito de acordo com as denúncias que estão públicas, demonstrando que a mineração estava acontecendo em área protegida. Eu gostaria de ter, como deputada estadual, cópia, e acho que toda a sociedade tem o direito de ter, porque isso foi elaborado pela equipe técnica da SEMAD, por servidores públicos que prestam serviço à população. Servidor público não presta serviço à mineradora, presta serviço à população. Então, são esses três requerimentos. Eu sei que Vossa Excelência tem um procedimento, o senhor me antecipou, né, de receber os requerimentos hoje e aprová-lo em próxima reunião, mas eu vou deixar um pedido para que o senhor e os demais colegas analisem, dada a gravidade da situação, que os requerimentos possam ser apreciados hoje. Eu sei que, em determinadas circunstâncias, o senhor faz essa análise, mas é prerrogativa, né? O encaminhamento é prerrogativa da presidência da comissão, mas eu deixo o pedido, porque acho que é muito grave. Eu aguardei a reunião da Comissão de Meio Ambiente para que eu pudesse trazer o assunto à comissão, que é a comissão responsável, né, por todo esse debate. Então, são essas as considerações. Eu quero deixar o pedido, presidente. É claro que a condução é discricionária de Vossa Excelência, mas, dada a gravidade, se esses requerimentos puderem ser avaliados na fase correta ainda hoje, além de serem recebidos, já nos dá condições de, quando a audiência for marcada, nós tenhamos essas informações, né, que são informações necessárias e importantes. E com isso também, presidente, eu fiz toda a discussão nesse momento de discussão, que eu tenho que retomar a audiência, mesmo da Comissão de Educação, mesmo na ausência do governo, que com tantos infinitos cargos comissionados, não conseguiu designar ninguém da CEPLAG ou da Secretaria para esclarecer um projeto que nos parecia muito simples, né? Quem não quer vir aqui demonstra que não é tão simples quanto parecia. Então, são essas as considerações. Obrigada, deputada, presidente. Deputada Beatriz, só para, voltando inicialmente ao projeto, Vossa Excelência está pedindo vista do parecer. Então, vamos passar para o pedido de vista da deputada Beatriz Sequeira. O pedido de vista está em discussão, deputados. O pedido de vista deferido para Vossa Excelência. Desculpa. Eu quero dizer a Vossa Excelência o seguinte, deputada. Nós iremos receber todas as solicitações e requerimentos de Vossa Excelência e dizer também que nós recebemos denúncias referentes a esse procedimento. A denúncia foi encaminhada também pelo nosso gabinete para a SEMAD para fazer a avaliação dessa suspensão do cancelamento do auto de infração. Foi enviada no mês de setembro para a SEMAD e dizer a Vossa Excelência que até esse parlamentar já procurou os órgãos competentes para fazer uma denúncia, porque o nome desse parlamentar estava envolvido. Colocaram o nome desse parlamentar envolvido, ligado a empreendimentos e dois servidores, que eu não tenho ligação nenhuma. Então, nós também procuramos aí aos órgãos competentes que façam essa análise e apuração. Então, os requerimentos serão recebidos para apreciação na próxima reunião. Vossa Excelência com certeza estará aqui para que nós possamos dar continuidade, e eu acho importante que tenha clareza em todos esses processos. Muito obrigado. Muito obrigado. Projeto de lei número 244 de 2019. Institui a Política Estadual de Proteção à Fauna Aquática e de Desenvolvimento Sustentável da Pesca Artesanal e da Pesca Amadora. Autoria, deputado Charles Santos. Relator, deputado Oswaldo Lopes. Indago, deputado, se está em condição de fazer... Sim, presidente. O deputado que este subscreve na condição de relator do projeto de lei número 244/2019, de autoria do deputado Charles Santos, que institui a Política Estadual de Proteção à Fauna Aquática e de Desenvolvimento Sustentável da Pesca Artesanal e da Pesca Amadora, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição baixada em diligência à Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento e ao Instituto Estadual de Florestas, IEF, para que analisem a pertinência da proposição em relação à lei número 14.181, de 17 de janeiro de 2002,
que dispõe sobre a política de proteção à fauna e à flora aquáticas e de desenvolvimento da pesca e da aquicultura no Estado e da outras providências. Em votação, em discussão, parecer. Em votação, os deputados que acordam permaneçam como estão, aprovados. Projeto de lei número 623 de 2019, acrescente dispositivos à lei número 20.922 de 16 de outubro de 2013, que dispõe sobre as políticas florestais e de proteção à biodiversidade do Estado. Autoria, deputado Antônio Casalantes, relator, deputado Oswaldo Lopes. Passa ao deputado Oswaldo Lopes para fazer a leitura do seu relatório. De autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, o projeto de lei em análise acrescenta dispositivos à lei número 20.922, de 16 de outubro de 2013, que dispõe sobre as políticas florestal de proteção à biodiversidade no Estado. Distribuída às comissões de Constituição, Justiça e de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, a proposição foi apreciada preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Vem então a matéria a essa comissão para que, sobre ela, seja emitido parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, oitavo do Regimento Interno. A proposição em tela visa acrescentar dispositivos à Lei nº 20.922 de 2013, à Lei Florestal Mineira, para permitir a conversão de multas relativas ao descumprimento dessa norma em serviços de preservação, melhoria e recuperação da qualidade do meio ambiente, desde que requerida pelo infrator. Para tanto, propõe ainda a inclusão de outro dispositivo na mesma lei, delimitando os serviços a que se refere e determinando a criação pelo Estado de um banco de dados de áreas passíveis de ações de recuperação ambiental. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça considerou o projeto de lei pertinente em termos de competência quanto à iniciativa parlamentar e à produção de normas pelo Estado sobre matéria executada a determinação para a criação do referido banco de dados, motivo pelo qual ofereceu o substitutivo número 1. Quanto ao mérito, passamos agora a analisar a matéria. O uso dos instrumentos de comando e controle aplicados à gestão ambiental, classe em que se enquadra a multa, deve ser sistematicamente contraposto e complementado pela aplicação dos instrumentos econômicos de gestão ambiental, onde figuram o pagamento por serviços ambientais, a formação de mercados, entre outros mecanismos que buscam dotar de valor os ativos ambientais. No entanto, considerada a necessidade de coerção frente a infratores contumazes, o uso da multa e de outros meios punitivos ainda se faz presente e deve ser pautado pelo cuidado dos agentes públicos ao aplicá-la, pois muitas vezes a infração se dá involuntariamente ou mesmo por desinformação, em especial do produtor rural, agente econômico e cidadão frágil e exposto em toda a sua atividade ao manejo do meio ambiente e dos recursos naturais como solo, água e biodiversidade. Entendemos, portanto, para que a proposição em análise expressa antiga queixa do segmento produtivo rural quanto ao uso abusivo das punições pelo Estado. Apesar de considerarmos que a fiscalização deve, antes de qualquer ato de punição, ter caráter orientativo, a multa será eventualmente utilizada não apenas de forma punitiva, mas também educativa. Assim, observada essa questão, justifica-se a discussão pelo Legislativo de mecanismos de conversão de multas pecuniárias com ações de preservação e melhoria da qualidade ambiental. Com relação à conversão de multas relativas ao descumprimento da Lei Florestal do Estado, a própria norma traz no parágrafo 6º do seu artigo 106, regra que permite a conversão de 50% do valor de multa simples em medidas de controle que poderão incluir ação de preservação, melhoria e recuperação da qualidade do meio ambiente. Para isso, de forma similar ao sugerido na proposição, exige que seja firmado o termo de compromisso do infrator com o órgão ambiental competente, o Instituto Estadual de Florestas. Determina ainda no mesmo dispositivo que as referidas medidas sejam realizadas no território do Estado e sem prejuízo da reparação do dano ambiental diretamente causado pelo empreendimento.
A citada regra legal, parágrafo 6º do artigo 106 da Lei Florestal, foi regulamentada pelo Decreto número 47.772 de 2019, que cria o Programa Estadual de Conversão de Multas Ambientais. Essa norma infralegal, que detalha os procedimentos e limites do programa que cria, define já em seu artigo 2º o que pode ser entendido como medida de controle e reparação ambiental. Segundo o decreto, controle e reparação ambientais devem constituir o objeto de projetos passíveis de financiamento por meio da conversão de multas. Observa-se, porém, que comparando as possibilidades de financiamento listadas pelo decreto com as sugeridas na produção e análise, percebe-se que essa última é a mais restrita, limitando-se à previsão de medidas de recuperação ambiental e de proteção e manejo de espécies de flora ativa e da fauna silvestre. Por sua vez, o programa prevê, além dessas, o apoio a projetos que atuem no monitoramento da qualidade do meio ambiente, na mitigação ou adaptação às mudanças do clima, na manutenção de espaços públicos como áreas verdes urbanas destinadas à proteção dos recursos hídricos, na educação ambiental e na proteção urbana destinadas à proteção dos recursos hídricos. Na proteção, conservação e recuperação dos recursos hídricos superficiais e subterrâneos. A proposição, no entanto, amplia especificamente o rol de medidas de recuperação ambiental previstas no programa de governo, ao acrescentar possibilidade de recuperação de áreas de preservação permanente e de reservas legais. Além do artigo 106, é necessário considerar que a Lei Florestal traz outros dois dispositivos que interferem diretamente na possibilidade de conversão de multa simples, o que devemos descrevemos a seguir. Parágrafo único do artigo 111 determina que 50% do valor arrecadado com a aplicação das penalidades administrativas previstas na Lei Florestal constituirão receita própria do IF e 50% serão aplicadas no pagamento de serviços ambientais, conforme estabelecido no inciso 7º do artigo 5º da Lei número 17.727, 3 de agosto de 2008, que dispõe sobre o Bolsa Verde. Artigo 100. Determina que os recursos provenientes das multas por infração às normas previstas no capítulo 5º da Lei Florestal, da proibição do uso de fogo e da prevenção e do combate a incêndios florestais serão aplicadas pelo órgão ambiental estadual competente em atividades de prevenção e combate a incêndios florestais. Ambos, portanto, disciplinam a aplicação de recursos arrecadados a partir de infrações à Lei Florestal em aplicações nobres em seus objetivos programáticos e no direcionamento de recursos para operacionalização do próprio EF. Portanto, o atendimento da demanda do autor, que é autorização para a conversão do total do valor das multas simples, ocasionaria perda de receita para o órgão e supressão de fontes de financiamento para as demais ações ambientais. Baixada em diligência ao EF para que se manifestasse sobre a medida proposta, a pedido desta comissão, a resposta foi recebida em 15 de fevereiro de 2022. Por meio do documento encaminhado, a entidade ponderou diversos aspectos técnicos e financeiros. Para além da análise já apresentada, outros fatores indicados foram de muita importância para a preparação deste parecer. O primeiro ponto de destaque diz respeito ao Decreto Estadual número 47.772 de 2019, já citado, que cria o Programa Estadual de Conversão de Multas Ambientais. A norma regulamenta essa possibilidade não só para as infrações à Lei Florestal Mineira, mas também à Lei da Política Estadual de Meio Ambiente, Lei número 7.772 de 1980, a Lei de Recursos Hídricos, Lei número 13.199 de 1999, a Lei da Pesca e Aquicultura, Lei número 14.181 de 2002 e a Lei Federal de Crimes Ambientais, Lei Federal 9.698. Essa última quando aplicada em território mineiro por entidades fiscalizadoras do Estado. Lembramos que a criação do referido programa é de grande importância para a gestão ambiental de Minas, posto que permite atuação centralizada da Secretaria de Estado do Meio Ambiente, SEMAD, na gestão de recursos e no controle de sua aplicação, integrando as agendas dos diversos órgãos e entidades ambientais governamentais. Outro aspecto a ser realçado no documento EF é o alerta para problemas relacionados à proposta de ampliação do rol de medidas de recuperação ambiental hoje previstas no decreto citado, acrescentando a possibilidade de recuperação de áreas de preservação permanente de reservas legais. Como lembra a resposta da entidade, a obrigação de proteção e eventualmente de composição das áreas de reserva legal e das áreas de preservação permanente é do proprietário ou posseiro do imóvel rural. Não se confunde
portanto, com projetos de recuperação de áreas degradadas, de processos ecológicos essenciais de vegetação nativa ou de áreas de recarga de aquíferos, conforme prevê o regulamento. Neste contexto, vale citar que projetos com estes fins poderão beneficiar essas áreas de proteção em imóveis rurais em função dos objetivos ambientais que se propõem, de caráter mais amplo, possivelmente relacionados com a proteção do bioma, de um ecossistema ou mesmo de uma bacia hidrográfica. Dessa forma, tais argumentos nos sugerem que, de fato, a matéria deve ser tratada em regulamento, não cabendo a uma lei interferir de maneira que não apenas autorizar a execução dessas medidas com recursos oriundos de conversão de multas ambientais. O Instituto reitera também a existência de outros mecanismos relacionados à recomposição de passivos ambientais em imóveis rurais, a exemplo do Programa de Regularização Ambiental. Este instrumento é uma forma de regularização ambiental de imóveis rurais instituído pelo Código Florestal Federal, Lei Federal nº 12.651 de 2002, que traz benefícios para proprietários que se comprometerem a recuperar áreas degradadas ou alteradas, como, por exemplo, a extinção de sanções administrativas e criminais condicionadas à recuperação ambiental parcelada, facilitada nas áreas de preservação permanente. O PRA foi regulamentado em Minas Gerais pelo Decreto Estadual nº 48.127, de 27 de janeiro de 2021. Por fim, o IF alerta em sua resposta para a inadequação da exigência de inscrição no Cadastro Ambiental Rural, CAR, das áreas beneficiadas com a prestação do serviço objeto da conversão, conforme proposto pelo projeto de lei em análise, proposto que a Lei Federal nº 12.651, 2012, que instituiu o cadastro, não determinou prazo para nele serem inscritos os imóveis rurais. Considerando os alertas trazidos no processo legislativo por meio da resposta à diligência e as ressalvas levantadas à proposição pela nossa análise, julgamos ser adequada a apresentação de um novo substitutivo em que, oportunamente, se inclua a previsão legal de conversão de parcial de valores de multas simples para as autuações de infrações relacionadas aos demais diplomas legais de meio ambiente, conforme previsto no regulamento, de forma a fortalecer o Programa Estadual de Conversão de Multas Ambientais. Pelo exposto, opinamos pela aprovação do PL número 623 de 2019 em primeiro turno na forma do substitutivo número 2, a seguir apresentado. Substitutivo número 2, altera a Lei 20.922, 16 de outubro de 2013, que dispõe sobre a política florestal de proteção à biodiversidade no Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica acrescentado à Lei 20.922, 16 de outubro de 2013, o seguinte artigo 106, A, ficando revogado o parágrafo 6º do artigo 106. Artigo 106A. Até 50% do valor da multa a que se refere o inciso 2º do artigo 106 desta lei, o inciso 2º do artigo 16 da lei número 7.772 de 8 de setembro de 1980 e o inciso 1º do artigo 20 da lei número 14.181 de 2002 e dos valores referentes à multa simples por infração à lei número 13.199 de 29 de janeiro de 1999 poderão, a requerimento do interessado, ser convertidos em serviço de preservação, melhoria e recuperação da qualidade do meio ambiente, conforme dispuser o regulamento, a serem realizados no território do Estado por meio da assinatura de termo de compromisso com o órgão ambiental competente, sem prejuízo da reparação do dano ambiental diretamente causado pelo empreendimento. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, parecer. Encerrada a discussão. Em votação, os deputados concordam como estão. Aprovado. Projeto de lei número 624, 2019, de autoria do deputado João Vitor Xavier, que institui as diretrizes para a elaboração do Plano Estadual de Proteção e Defesa Civil para Desastres Hídricos. Autor, deputado João Vitor Xavier, relator, deputado Leandro Genaro. Eu avoco para mim a relatoria e passo a presidência para o deputado Gil Pereira. O deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei. Assumo a presidência e passo a palavra ao relator, deputado Noraldino. Deputado
Deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei número 624 de 2019, de autoria do deputado João Vitor Xavier, que institui as diretrizes para a elaboração do Plano Estadual de Proteção e Defesa Civil para Desastres Hídricos, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição baixada em diligência ao Gabinete Militar do Governador do Estado de Minas Gerais e ao Corpo de Bombeiro Militar do Estado de Minas Gerais, para que esses órgãos avaliem a pertinência e a conveniência da proposição original e do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, especialmente em relação à Lei número 15.660. Em votação, requerimentos, deputados concordam, plenamente como estão, aprovado. Projeto de lei número 635 de 2019, autoria deputado Luiz Humberto Pereira, relator deputado Gil Pereira. Passa a palavra ao deputado Gil Pereira para fazer a leitura de sua relatoria. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 635/2019, Comissão do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Relatório. De autoria do deputado Luiz Humberto Carneiro, a proposição em epígrafe altera a lei 14.181. De 17 de janeiro de 2002, que dispõe sobre a política de proteção à fauna e à flora aquática e desenvolvimento da pesca e agricultura no Estado da Outras Providências. A matéria foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça, de Agropecuária e Agroindústria e de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça conclui pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição. Na sequência, a Comissão de Agropecuária e Agroindústria opinou pela aprovação no projeto a forma de substitutivo número 1 que apresentou. Agora vem a proposição a este órgão colegiado para dele receber parecer, conforme dispõe o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 8º do Regimento Interno. Fundamentação. Projeto de lei número 635/2019, objetivo é dispor sobre a regulamentação da construção de tablados destinados à pesca amadora. Para tanto, define tablado como disposição destinado ao suporte físico da atividade pesqueira amadora, que pode ser do tipo físico, ancorado às margens das águas ou leito aquático, ou flutuante, construído sobre as boias. Na sequência, determina que o Poder Executivo estabelecerá normas para a construção, o uso e a fiscalização dos tablados fixos. Estabelece que a construção ou utilização do tablado flutuante de área de até 20 metros quadrados, independente de registro ou autorização. Por fim, inclui entre as infrações à lei a construção de tablados em desacordo com as normas e prevê como sanção a possibilidade de interdição e demolição dos tablados fixos por agentes do Estado. Em sua justificativa, o autor defende que, ao contrário do senso comum, os tablados podem contribuir para a preservação dos cursos d'água e do meio ambiente. Para ele, enquanto os tablados flutuantes movimentam-se de acordo com o volume das águas sem afetar o leito dos rios. Os tablados fixos direcionam a atividade pesqueira para o único ponto geográfico e, dessa forma, contribui para diminuir ou eliminar o pisotamento das margens em áreas potencialmente maiores. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça observou que o Estado tem competência para legislar sobre a matéria e a iniciativa parlamentar adequada à tramitação do projeto de lei. Assim, conclui pela sua constitucionalidade, legalidade e juridicidade na forma apresentada. Em seguida, a proposição teve seu mérito apreciado pela Comissão de Agropecuária e Indústria, que identificou a necessidade que seu texto recebesse ajustes técnicos, entre eles, reconheceu que a instalação dos referidos tablados implica intervenção em faixas marginais de cursos d'água ou de reservatórios artificiais de água legalmente definidas como áreas de preservação permanente, APPs, que são espaços cobertos ou não por vegetação nativa, com a função ambiental de preservar os recursos hídricos, a paisagem, a estabilidade geológica e a biodiversidade, facilitar o fluxo gênico de fauna e flora, proteger o solo e assegurar o bem-estar da população humana. Trata-se de áreas de uso restrito pela Lei 20.992/2013, que dispõe sobre a política florestal e proteção à biodiversidade
diversidade no Estado. Considerando as características dos tablados, a comissão entendeu tratar-se da atividade eventual ou de baixo impacto ambiental. Assim, sem deixar de ressaltar a necessidade de controle do uso e do acesso a APPs, a comissão optou por apresentar o substitutivo número 1, que se limita a conferir a nova redação ao citado artigo 3º da Lei Florestal Mineira, de forma a prever explicitamente os tablados entre atividades eventuais ou de baixo impacto ambiental passíveis de realização em APP mediante autorização do órgão ambiental competente. Da perspectiva do mérito ambiental, avaliamos o substitutivo se alinha, entre outros, o princípio da preservação e da conservação de biodiversidade e ao princípio da busca do desenvolvimento sustentável caracterizado pela prudência ecológica, pela equidade social e pela eficiência econômica prescritos na Lei 14.181 de 2002. Coaduna-se também com a massa da preservação do dano ambiental na Constituição da República de 1988, orientada de marcos legais estruturantes da política ambiental mineira, com a Lei 7.772, de 1980, que dispõe sobre a proteção, a conservação e a melhoria do meio ambiente, e a Lei número 13.199, de 1997, que dispõe sobre a política estadual de recursos hídricos, gestada na Lei 20.922, de 2013. Nesse contexto, entendemos que o substitutivo número 1 logra, ao mesmo tempo, viabilizar a construção dos tablados para pesca amadora e garantir que a instalação se dê de acordo com os preceitos de proteção das APPs, atestada por meio de autorização do órgão ambiental competente. Assim, avaliamos que esse novo texto se mostra mais pertinente à política ambiental mineira do que à proposição original, motivada pelo qual apoiamos sua aprovação. Conclusão, pelo exposto, opinamos pela aprovação do PL 635/2019 no primeiro turno, na forma do substitutivo do número 1 da Comissão de Agropecuária e Agricultura. Esse parecer é o nosso parecer, presidente. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos. Em votação, os deputados concordam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto de lei número 2830/2021, de autoria do deputado Noraldino Júnior, relatoria do deputado Gil Pereira. Passa a presidência ao deputado Gil Pereira. Parecer, primeiro turno, projeto de lei número 2830/2021. Do relatório de autoria do deputado Noraldino Júnior, a proposição em IPI acrescenta o artigo 50-A à lei número 20.922, de 16 de outubro de 2013, que dispõe sobre as políticas florestal e proteção à biodiversidade do Estado, distribuída às comissões de Constituição e Justiça, de Meio Ambiente, Desenvolvimento Sustentável e Fiscalização Financeira e Orçamentária. O projeto apreciado preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que conclui por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade com a emenda número 1 que apresentou. Venho, então, a matéria a esta comissão para que sobre ela seja emitido parecer quanto ao método artigo 188, combinado com o artigo 102, oitavo do Regimento Interno. Em discussão. O parecer, encerra-se a discussão. Em votação, os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Noraldino Júnior. Projeto de lei número 3043 de 2021, que dispõe sobre a política estadual do hidrogênio verde. Autoria, deputado Gil Pereira, relator, deputado Noraldino Júnior. Passo a fazer
Passo a fazer a leitura do requerimento. Deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei número 3043/2021, de autoria do deputado Gil Pereira, que dispõe sobre a política estadual de hidrogênio verde, requer a Vossa Excelência, no termo do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição baixada em diligência da Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável para que sejam avaliados os impactos financeiros e orçamentários, a conveniência e adequação da proposição na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, e especialmente o artigo 7 do projeto original. Em votação, requerimentos, deputados concordam permanentes como estão. Aprovado. Estão suspensos os trabalhos.